Estilo com Elza Rodrigues. Meu retrato Moda em Branco hoje está em festa, inaugurando uma filial aqui no Supercentro Buqueirão. Olha a marca que existe há 20 anos lá no Shopping Parque Balneário, Sotomé, fundador. Hoje, com certeza, é só alegria, não é, Sotomé? Isso mesmo, Elza. Começamos muito pequenos. E hoje realizamos um sonho que é a continuidade do sonho inicial, né? A filha é formada em moda e, aproveitando o gancho, abre uma filial para satisfação dos pais, né? Realização total do sonho dela, né? De ter um empreendimento próprio. E é isso, Elza. É uma felicidade geral, que ela tenha muito sucesso, que tenha muita prosperidade, né? Que os sonhos realmente se realizam. E é isso, Fabiana é uma menina de sorte, né? Bonita, né? Ela é muito engajada em tudo aquilo que ela faz, ela é uma criatura muito dinâmica, então tem tudo para dar certo. Com certeza, Fabiana, que loja linda, viu? Bonita, né? É um sonho mesmo se realizando, 20 anos de carreira do meu pai, tocando a meu retrato no Parque Balneário. E agora a gente tô vindo com uma proposta de um novo layout, mas qualidade a mesma, preço mesmo, sempre atendendo o nosso público da melhor forma possível, buscando o que eles querem, a necessidade deles mesmo. E se a gente não tem, a gente vai buscar atender de todas as formas. Esse é o conceito da Meu Retrato, é trabalhar com qualidade, com atendimento, com preço. O que a gente não tem, a gente tenta trazer para satisfazer melhor o nosso cliente. Balneário vai fazer, a Meu Retrato no Balneário vai fazer 20 anos agora em outubro. Uhum. Então a gente também tem a proposta de levar esse conceito para lá, reformar a loja, deixar ela bonita, para que o cliente se sinta mais à vontade, mais confortável, né? E é isso, espero todos vocês aqui com a gente, visitando o Supercentro Boqueirão, o Parque Balneário, continua o mesmo, tudo igual. É família, estamos todos juntos. É um sonho. Que legal. E olha, 20 anos realmente aí, não é, o Sr. Tomé, à frente, uma luta, eu sei, porque ele está comigo há tantos anos, hein, Sr. Tomé? Há muitos anos, eu nem lembro quantos. Eu acho que uns 15, viu, desde o início do programa. O programa vai fazer 15 anos esse ano, o senhor sabia? Sabia, sim. Todo ano você me convida e eu... Ele foge, mas esse ano tem que ir, 15 anos tem que estar presente, comemorando a loja junto, não é? Quem sabe a nova reforma já esteja concluída. Que legal, lá no Parque Balneário vai ter a mesma roupagem, olha, ficou muito bonito esse fundo, seguindo aí as cores da logomarca. Sim, as cores da logo é vermelho e branco, né? A gente tem esse conceito já há alguns anos. E eu procurei manter essa mesma, simplesmente renovar, né? Uma proposta nova. Então a gente remodelou um pouco o layout, o design de algumas coisas, e essa proposta que vai para o balneário. É igual, e assim vamos. Essa e quem sabe mais, né? Vamos pensar em crescer daqui para frente. Bacana, espírito jovem, vocês viram, a Fabiana? Tá vindo com tudo. Ela é formada em moda, então aguardem que vão haver peças aqui muito bonitas. Já vi o manequim lá da entrada, falei, opa, sim, que blusa, não, casaquinho, que lindo. Isso mesmo, é, a gente, o branco, ele, a gente trabalha com produtos bem específicos. A moda sempre foi uma coisa complicada trazer para a roupa do branco por conta de uma aceitação baixa, por ser uma roupa mais para profissional, para os estudantes. Mas eu acho que dá pra gente fazer o new útil agradável. Uhum. Trazer moda num preço acessível para todo mundo. E então que você possa, estudante, ter uma roupa legal para ir para a faculdade, a menino, jovem, os profissionais da área, um médico, uma dentista, que queira uma roupa mais elegante para estar atendendo no seu consultório. Uhum. Então a gente tem toda essa proposta, desenvolvendo coleção, trazendo fornecedores novos, parcerias novas que estão com a gente. O pessoal já antigo que abraçou a causa e está desenvolvendo produtos para nós e também trazendo novos parceiros, novos fornecedores, enfim, deixar
a satisfazer de todas as formas todos os públicos, desde o estudante, o profissional, e sem ser também da área da saúde, né? Porque qualquer pessoa que goste de branco, que use o branco e que queira, vai encontrar o produto aqui na Meu Retrato, com certeza. E assim, como fica bem uma peça branca, não é? Às vezes você tá com uma calça preta, põe um casaquinho branco, uma blusa... Tudo. Eu sou suspeita, porque embora tenha loja de branco, eu gosto muito de roupa branca. Eu acho que deixa a gente mais leve. Então, eu uso branco no meu dia a dia. Eu acho que é o básico. Nada como uma calça jeans, uma sapatilha, um salto, uma blusinha branca, um casaquinho jeans branco. Combina com tudo, cai para todo mundo. Não só para quem usa o branco no dia a dia, mas para quem gosta de ter branco, vai encontrar peças legais aqui no Meu Retrato para estar usando e compondo o seu look de uma forma bem legal. Com certeza. E olha, a loja realmente ficou muito bonita. E assim, num ponto estratégico, porque temos aqui a Faculdade de Fisioterapia, a Faculdade da Santa Cecília, não é? Temos a Faculdade de Medicina aqui pertinho. Então, quer dizer, veio a calhar, né, aqui num ponto realmente estratégico. O Hospital Guilherme Álvaro. É, o Hospital Guilherme Álvaro também. É, e outros, né, que clínicas aqui perto, que vai atender a toda a necessidade. E um detalhe importante a ser ressaltado é a maior variedade de sapatos brancos destinados aos profissionais da área de saúde. Sim. Tanto feminino, principalmente os femininos, como os masculinos. Tem uma coleção nova de sapatilhas, sapatos que acabaram de chegar já estão aqui na loja. E lembrando a linha conforto, não é? Sim, sempre. A gente segue as normas da Anvisa... para seguir, porque o hospital ele exige alguns padrões para estar trabalhando, de calça, de sapato, e a gente procura seguir as normas da Anvisa para atender melhor esse público, as pessoas vêm procurando esse produto específico, e também a linha conforto de calçados para o profissional que fica em pé o dia inteiro, e tem uma palmilha maravilhosa, podemos atender todo mundo. Com certeza, e olha, realmente vocês têm que vir aqui, quem já conhece... Vai se encantar, porque agora realmente o espaço ficou aqui amplo, a variedade continua a que estava e mais ainda. Novas marcas aqui, Hering também está aqui. Tá aqui. Temos nossos parceiros já de alguns anos, a Black Jeans, a Cambo, Chiros, enfim. Temos uma gama assim, Namastê, Faz, enfim, tem... Aspen, jalecos Aspen, Namastê, então temos sapatos Marina Mello, enfim, Neftali, temos uma diversidade bem grande, não só de fornecedores, como de produtos, que eu acho que esse que é o maior diferencial da Meu Retrato, é ter variedade, porque o branco é branco e você fala, puta, mas eu quero uma coisa diferente. Né? Quero, ele é o básico, mas você quer o básico com detalhe diferente. Então, a gente tem essa proposta de ter variedade, modelos, para que a pessoa tenha o que escolher e poder falar, nossa, eu vou trabalhar todo dia de branco, mas eu tô diferente todo dia. Né? Então, uma peça bem exclusiva. Então ela pode ter calça, ela pode ter blusa, um jaleco diferente, um sapato diferente. Então ela pode sair todo dia com uma roupa branca diferente, compondo um look desde o social, lembrando que a Meu Retrato... Abrange todos os estilos, um social, um casual, um básico. Então, aqui você vai encontrar o que você quiser. E o que você não encontrar, traz, que a gente busca e vamos melhor atender o público. Ah, eu queria tanto uma peça assim, assim, vocês poderiam... Gente, a Meu Retrato está no mercado há 20 anos exatamente por isso. Atende da melhor forma o seu cliente. Então, aquilo que a gente não tem, a gente vai buscar... Me formei para isso e estou aqui para desenvolver tudo isso. Então, quero atender da melhor forma possível todos os meus clientes de todas as áreas, enfim. Que legal, que legal. Feminino e masculino, né? Bem lembrado. E os aventais, como tão bonitos? Todos, tanto masculino como feminino, de gabardine de seda, outras, todo estruturado. Então, realmente, atendendo o público feminino, muito elegante. Gabardine pesado, que tem um caimento maravilhoso para o profissional, tanto para homens quanto para mulheres. É muito bom, tá? Realmente... Vale a pena conhecer. E os tamanhos, né? Que a Meu Retrato trabalha do 36 ao 52. Então a gente também tem uma abrangência infinita para atender todo mundo. Todo o tipo físico de cada um. Exatamente. Bacana.
bacana. Olha, realmente eu só tenho que parabenizar aqui a família, o seu Tomé, dona Sônia, sempre lá no Parque Balneário. E agora a filha, não é? Aqui com essas ideias jovens, formada em moda. Olha, vai ser um sucesso, vai trazer para aqui coisas lindíssimas. E olha, que a loja tenha 20, mais 20, 20, enfim, viu? Experiência do mercado da moda em São Paulo, porque ela foi estudar e ficou 14 anos em São Paulo, né? Faz um ano que eu estou de volta à cidade de Santos. E vim realizar, vim buscar o meu sonho, porque eu sou formada em moda e direito, né? Mas estou abandonando um pouco o direito para ir em busca do meu sonho, que é moda, que é a minha primeira faculdade, é a minha formação, o meu sonho. Há 14 anos eu já tinha o sonho da loja, mas as coisas não davam. E o tempo passou e agora tudo aconteceu e foi tudo muito rápido, muito inesperado. Então, um sonho sonhado, um sonho acreditado e hoje um sonho realizado. Que legal. E olha, o bonito seguindo aí os passos do pai e da mãe, não é? Orgulhosos. Sucesso, viu? Muito obrigada, Elza. Parabéns, doutor Tomé. Muito obrigado, Elza. Viu? Por essa luta toda e hoje aqui com essa, com essa loja bonita e com a filhona. Tempo, né? Agora acompanhando sucesso, mais esse crescimento, sucesso, né? Vai ser um sucesso absoluto. Ela tem ideias bárbaras, não é? Logo, logo ela tá aí desenhando os modelitos, é isso? É, olha, não prometo desenhar, mas a gente vai em busca do melhor, né? Com certeza. Legal. Viviane, sucesso. Obrigada, Elza. Obrigada mesmo por você estar acompanhando meu pai há tanto tempo. E ter vindo aqui acompanhar mais esse sonho, mais essa realização. Em outubro a gente faz 20 anos, se Deus quiser a reforma lá já vai estar feita. E a gente também, a Elza vai estar lá cobrindo mais com essa certeza. Conquista da gente. Com certeza. Não pode chorar, sucesso, viu? Ela tá emocionada, tá emocionada. Obrigada, Elza. Muito obrigada. My demeanor stays on your brain and my body says enough. Not to mention I'm a crooklyn watching y'all remember that. So make sure you don't forget. Gotta pause and bring him back. Flashback on your suckers, it's about time that you learn about the meanest. Apresentando Estilo com Elza Rodrigues.